Tá funcionando o microfone? Espero que sim, né?
Parando pra pensar, mano, ninguém quer ser lembrado depois que morrer, né, mano? Né? A gente vai vivendo a vida e às vezes a gente tem sorte de fazer coisas durante a caminhada, né? E deixar coisas, né? O grande lance aí da vida é isso, né, mano? A gente vai lutar, vai até vencer, tá ligado? Mas só que vai, né, mano? Entende, brother? Tanto na vitória ou como na derrota, vai chegar o nosso fim. Não, isso que é o foda, tá ligado? Entende, então? Grandes vilões, né? Existem frases de grandes vilões falam o seguinte: eu sou inevitável. Entende, mano, né? Entende, né? Tem vilões, né? Eu sou inevitável. Qual é o nosso maior vilão? Não é a doença, tá ligado? Né? Quando você contrai a doença, você tem esperança, né? Tá ligado, né? Se tu tiver dinheiro, né? Tem dinheiro, então, né? Aí você vai trabalhar com a esperança. Mas e quando, né, a maioria de nós, a gente não tem dinheiro, tá ligado, né, mano? Aí o vilão vai falar: olha, eu sou inevitável, né? Qual é o nosso maior vilão? A morte. É aquilo que a gente mais tem certeza, né? E eu não preciso gritar no microfone, né? Eu não sei pra que é que eu tô gritando nele, né? Entende, mano? Essa frase aí, mano, é frase de vilão, né? Eu sou inevitável, né? Não interessa o. É o que a gente fez ou deixou de fazer, não tem? A morte é inevitável, né? No momento que ela vinha ali, o máximo que nós, humanidade, consegue fazer é o quê? Estender a morte. O máximo que a gente pode fazer é isso, tá ligado, né? A morte vai chegar, a gente consegue, né, prolongar, né? Pera aí, morte. Eu sei que tu é certeza, a vida não é certeza, mas você é, então, pera aí, né? Eu vou te prolongar um pouco, né? Isso aí é quando a pessoa, né, mano? Pessoa ia morrer com 25 de anos de idade e morreu com 70, tá ligado, entendeu? Entende, brother? Aí a pessoa teve, né, dos 25 anos até os 70. E aí, né? Fez o quê? Nesse tempo aí. Entende? Deixou algum legado? Né, mano, né? Ainda mais hoje que tá uma putaria do caralho, né, mano? Mano, é mais fácil você achar um ser humano desanimado do que animado. Né, mano? O fato é esse, né? Ninguém é felizinho, né? Tá ligado? Ninguém é felizinho. Ninguém é. A gente finge que é feliz, né? Isso que é o foda também. Viu, mano? Vai, sobe o som. Porra. Inferno. Nós somos movidos a manias e péssimas manias, né? Nós, enquanto a gente está vivo, a gente costuma, né, mano? Né, mano? Esquecer, deixar de lado. Aí quando morre, quando deixa de existir, aí a gente começa a olhar, né?
E quando dá tempo, começa a dar valor, né, mano? Somos isso, entendeu? Nós, humanidade, a gente é feito disso. Né, mano? Quer o quê, né? Comemorar lá a morte, né? Todo 2 de novembro a gente vai lá e comemora, né? Tá ligado, né? Quer dizer, eu não, né? É vocês aí, né? Entende, mano? Tipo assim. Qual foi o pedido aí do próprio Silvio Santos? Entendeu? Entendeu, mano? É. Rádio e TV no Brasil parou, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Rádio e TV no Brasil parou, a internet também, né? Aquele luto, né, mano? Aquele luto ali de 5 minutos, 10 minutos, tá ligado? Aparentemente, SBT não fez luto de nada, continuou a programação. Aparentemente, hein? Eu fiz uma pesquisa aqui rápida, tá ligado? Então, parece que o SBT. Ó, se liga, ó. Alguns programas vai fazer uma homenagem. Agora, não era do desejo do Silvio Santos, mano, parar o SBT pra fazer um luto. Não, não, entendeu? Dá continuidade, né, entendeu? Se não continuar aquilo que eu fiz, continue do seu jeito. É tipo assim, tá? A vida é isso, entendeu? É, aí a pessoa é pai, mãe, coloca um filho. Cara, os nossos filhos não vai fazer. Não vai fazer aquilo que a gente tem vontade. Não vai, porque cada um tem sua vida. Cada vida tem um tipo de rotina, tá ligado? E cada vida, ela tem a sua própria morte. Ninguém morre juntinho, né? Tá ligado? Tipo assim, né? Ah, eu quero morrer hoje, então. Não, não, não. O foda é. Como que eu vou explicar isso, né? Que ninguém morre junto. Tipo assim, tá ligado? A morte, ela é solitária e é única e exclusiva. Cada um morre de um jeito. Por mais que morra abraçado, tá ligado? Tipo assim, a pessoa, né? Ah, eu vou morrer, só que eu vou morrer junto com 80 pessoas, então. Mas cada um, brother, cada corpo ali vai ter um tipo de sofrimento e dor, tá ligado? Entendeu? Então, logo, a morte, ela é individual. Por mais que não é o avião lá, né? O avião caiu, todo mundo ali morreu como, né, mano? As pessoas, né, como que é que fala? É carbonizado, então. Mas cada um, brother, tá ligado? Cada um teve um tipo de morte, mano, que foi de um jeito ali, pra ele, pra, né, pra cada pessoa, entende? Tava junto no mesmo local, que foi o avião, mas cada um teve uma. A morte, ela é individual, entende? Cada um vai ter, né? Agora, o pós-morte, eu não consigo garantir, tá ligado, né, mano? O que que acontece com nós, né? Né, mano? Eu, não, eu sei de coisa, eu leio livros, né, mano? Escuto pessoas, mas. Bateu o martelo e fala, ah, depois da morte vai acontecer isso. Mano, eu não. Eu até tento, né, mano, imaginar o que que vai acontecer com eu, Ricardo, depois que eu morrer, tá ligado? Mas caralho. Né? O que é que vai garantir nós, né, mano? Que aí tu vê, né? A galera tá viva. Não, já percebeu? A galera, né? O ser humano, ele tá vivo, aí tá um brigando com o outro, né? Que o meu jeito é diferente do teu, né? Quando o meu morrer, a gente vai, né? O meu grupo, quando morrer, a gente vai pra cá. O teu grupo vai pra lá. Falo, caralho, né, mano? E aí, né? E aí? Entende, brother? Eu não consigo, né, mano? Pegar aqui agora e bater o martelo. Tal, né? Ah, que a minha religião é tal, que eu sou ateu, que quando morre vai. Ih, brother, caralho! Não? Né, mano? Precisamos, né? Precisamos seguir o padrão de uma vida boa e saudável. Ao padrão que ele se enquadra para qualquer tipo de ser humano, o padrão da vida, tá ligado? Qualquer ser humano ele tem ali um padrãozinho, tá ligado, né? Então, agora se ele vai querer ou não ficar no padrão, cada um, né, mano, né? Aquilo que eu falo aqui, mano, eu sempre falo aqui no aqui, né? Quando eu gravo o vídeo, tá ligado, né? Eu falo, a vida é plantação e colheita, tá ligado, né? Você planta, você vai colher, né? E eu vou sentar, porque tá foda, né, mano? Ficar em pé não, né? Ficar de pé é o caralho, né, mano? Porra. Não vou ficar de pé nada. Caralho, mano. Ô, se liga. A imagem, mano, tá perfeito os bagulho aqui, entendeu? A imagem tá boa, a internet tá ok, mas tem dia, mano, que eu tô animado pra gravar live e não tá desse jeito aqui, né? Hoje eu não tô tão animadinho, né, mano, entendeu? N fatores.
Em fatores, né? Eu li foi de tabela, né? Entendeu? Eu li a matéria, né? De tabela, tipo assim, mano, o SBT não parou a programação, entende? Entendeu? Entendeu, mano? É, o SBT, ele não parou a programação, ele continuou com as coisas, entendeu? Mano, isso é desejo do próprio Silvio Santos, entende? Entendeu? Lembrem-se de mim enquanto eu estiver vivo, né? Entendeu? Isso aí também é básico, né, mano? Se aplica para qualquer um de nós. É, lembre-se de mim enquanto eu estiver vivo, né? Só que, porra, né, mano? Cada um vai ter um tipo de memória, lembrança, progressividade, entendimento e conclusões, né, mano? É, não dá que, por mais que o Silvio Santos não queresse, né, que a SBT parasse, mas tu acha, mano, tá ligado, né, entendeu? Vão meter uma pá de homenagem, mas o interessante é hoje, né? Já que esse foi o desejo do homem do baú, né? Entendeu, mano? No dia que ele morresse, ele não queria festinha de nada, não. Como que é que fala? É isso que nós faz, né? Quando a gente morre, tem um padrãozinho, não tem? Você tá ligado, né? Então, se, né? Tem lá o bagulho lá, é tipo uma homenagem, né, mano? Lá da judaica, né? Dele, né? Entendeu? Né? Ó, quer ver? Ó, se liga. Tem uma nota de esclarecimento, mano, da família Bravanel. Tem uma nota. É, de esclarecimento. Quer ver? Ó, siga aqui, quer ver? Ó. Silvio Santos. Cara, quando eu recebi a notícia, mano, foi. Mano, parece que ele morreu, tá ligado? Aí deu 2 minutos, aí eu escutei no rádio, porque, mano, foi muito rápido, tá ligado? Entendeu? Ó, eu subi da morte do Silvio Santos, não foi na internet. Foi no rádio. A do Michael Jackson foi na eu subi na morte, é, na internet. Pelé também é internet, entende? Silvio Santos é nota de esclarecimento aqui, ó, que é da família Bravanel, não é nem do SBT, tá ligado? Entende? Ó, nota de falecimento aqui, ó, se liga, ó, quer ver? Ó, nota de pesar, quer ver, mano? Falecimento de Silvio Santos, cadê, mano? Tem um boletim que é da família Bravanel, não é do SBT, tá ligado? Entende? Então, aqui, ó. Nossos sentimentos à família Bravanel. Não, isso aí é do site lá, né? Eu vou tomar cachaça, né? Nota de pesar, família Abravanel, aqui, ó. Família Abravanel, né? Cara, ele tava com 93 anos, né, mano? Mano, tipo assim, isso aí já era dele muito antes de ele morrer, tá ligado? Entendeu? Muito antes do homem do baú, né, mano? Bater as botas, assim, né? Com todo. É uma expressão brasileira, né? Bater as botas, né? É uma. Não é que eu tô tirando sarro, é uma, né? É um jeito de falar isso, né? Tá aqui, ó. Família Bravanel expõe pedidos de Silvio Santos para não fazer velório, né? Segundo o site Na Telinha, entendeu? É, mano. Olha lá. Morte do Silvio Santos. Eu não vou ler, não, mano. Eu vou botar aí, que, né, mano? Quem tiver interessado que leia, tá ligado? Aqui, ó, quer ver? Ó. Cadê o bagulho? É aqui, né? Aqui, ó. Quer ver? Ó, se liga, se liga. Chroma Key. Cadê? Eu fiz caminhada hoje, hein? Gostei, gostei, mano. Porra. Guarujá tá daquele jeito, hein, mano, hein? Guarujá tá perfeito, mano, pra você fazer caminhada, entende? Tá perfeito, né? Aí, tem até a nota de pesar, né, mano? Aí, né, mano? Ó, ele nos pediu para que respeitássemos o desejo dele, entende? Isso aí é da família Bravanel, mano, esse bagulho aí, ó. Tem esse barato aí, ó.
Eu não vou ler nada não, mano. Com muito carinho e respeito a todos vocês, né, que tá aí, né? Família Bravalhão. Quem querer, tiver interessado, pausa e lê, tá ligado, né? Aí, tipo assim, mano, eu não. Sabe, chorar esses bagulho aí, mano, é. Cara. Depois que eu tive certos entendimentos aí sobre o que é, né, a vida, um propósito, conclusões, mano, caralho, brother, entende? Aproveitou enquanto tava em vida, mano. Aproveitou ou não? Tipo assim, cada um, né? Você tá ligado, né? A morte é individual. Tipo assim. E aí, cada um de nós aproveitou enquanto tava vivo ou não? E depois que bater lá o, né, mano? Fechou os olhos, já era, entende, né, mano? Caixão e vela branca, azul, não sei. E essa foto é antiga, hein, mano? Essa foto é antiga, né? Eu, mano, a minha ideia era de fazer tipo um documentário ao vivo, entende? Não, eu tava com a ideia, né, mano, de pegar, fazer um esqueminha, né, mano? Tipo um documentário, mano, ao vivo, né? Mas aí, brother, aí a SBT vai bloquear eu aqui no Facebook, aí eu coloco o vídeo no YouTube, aí o YouTube, a SBT também vai me bloquear, tá ligado? Entende? Aí eu pensei, mano, eu não vou fazer documentário de nada, tá ligado, né? Então, tipo assim, eu dei sorte, né, mano? Eu nasci em 83. Mano, eu lembro desse dia, brother. Isso é domingo, tá ligado, né? É topa tudo por dinheiro. Eu lembro desse dia, tipo assim. A gente, aqui no Guarujá, né? Eu e a minha família, mano, a gente frequentava a Assembleia de Deus, tá ligado? Tipo assim, mano, Ali. 95, 97, ali 96, 97, né? 94, né? E eu lembro, mano, domingo, né? A gente ia domingo de manhã, né? Escola dominical. E a gente também ia de noite. Caralho, meu camarada, quando a gente saía de noite, mano, a igreja inteira, filhote, tá ligado? Entendeu? Todo mundo a milhão pra poder chegar em casa e ver topa tudo por dinheiro, entendeu? Década de 90. Era tipo uma tradição, né? Aqui no Brasil, né? Entendeu? Tinha essa tradição. Aí eu lembro que a gente. Mano, a igreja inteira, brother. Aqui no Guarujá, Assembleia de Deus, tá ligado? Caralho, mano, a galera pegava, brother. Entendeu? E ia embora rapidão. Porque, ó, Assembleia de Deus, né? O culto dominical de noite, ele termina tipo assim, ó. É 10h20, 10h30, tá ligado? Entendeu? É. Ali, no máximo, batendo 11 horas da noite. Então, era o momento que começava a topa tudo por dinheiro. Era tipo isso, entendeu? Domingo, né, mano? Aí eu lembro, a lembrança que eu tenho é o quê? É de chegar a milhão em casa, mano. De noite, hein, mano? E outra, no outro dia, mano, eu tinha que acordar cedo pra fazer os trabalhos da escola, brincar um pouco na rua e depois eu entrava meio-dia, tá ligado, né? Aqui no Domingos de Souza, né? Guarujá, né? Então, tipo assim, mano, eu tenho ótimas lembranças dele, né? Silvio Santos, ele é um artista, né? É um artista, tá ligado, né? Artista, né? Pra você ser um apresentador, mano, completo, completo, hein? Entendeu? Pra você ser um ator completo, mano, antes disso, mano, você tem que saber o que é arte. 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 O que é arte? É aquilo que você vai expor. Entende, mano? Todo artista, ele tem que saber expor. A arte da exposição. Entende? Você tem que saber como que nem agora há pouco, né? Porra. Eu fiz caminhada aqui na Pitangueiras, né? Caralho, cabuloso o bagulho, entende? A galera pega ali o calçadão, né, mano? Aqui, Pitangueiras Guarujá, né? Pá, cada um ali, mano, monta ali a barraquinha de ferro, de madeira, tá ligado? Coloca um tapete no chão. E começa a colocar a arte. Cada um faz isso, né? A pessoa que vende arame de corrente, a moça que faz miçanga, né? Ali você vê alguém que faz pipoca doce, salgada. Tem um artista de rua que se pinta de prata. Entende, mano? Em frente ali o shopping La Plage, tá ligado? Entendeu? Aqui no Guarujá, né? Entendeu? Entende, mano? Eu gosto pra caralho. Eu passo ali, mano. Né? Sempre que eu passo lá, eu fico, né, mano? E eu sempre tô com uma cervejinha na mão, né? Aí eu pego e fico olhando, né, mano?
Quando eu tenho lá R$ 2, cinco mangos, eu pego e dou pra alguém, tá ligado, né? Pra comprar cerveja, maconha. Eu não quero saber o que que vai comprar, tá ligado, né? Aí eu lembro desse bagulho aí, ó. Apesar que isso aí, mano, é tipo assim, é década de 90, só que é um pouco mais pra frente, porque essa brincadeira aí começou, mano. Era tipo assim, ali 94, 95, entendeu, mano? Mano, eu não vou rodar nada, entendeu? Eu queria rodar aqui no YouTube os vídeos do SBT, mas, cara, quando você é criador de conteúdo, mano, pica de gato que nem eu, né? Tá ligado, né? Pica de gato eu, né? Entendeu? Você não pode ficar rodando coisa de emissora, entendeu? Emissora, mano, e canal nenhum, tá ligado? Eu reproduzo coisas de YouTubers, né, mano, né? Quando tem outros YouTubers que eu quero mostrar aqui, eu vou lá e mostro, porque é o máximo que vai acontecer é eu ficar uma semana bloqueado, que nem caralho, porra. Eu tomei uma vez um strike direto da Rede Globo. Rede Globo. Foi aí que eu descobri, caralho, né? A emissora, ela tem mais autoridade do que o YouTube, tá ligado? Entendeu? Entendeu, mano? Ah, você tá no YouTube ou no Facebook, então, se você rodar algo da emissora, a rola, ela vai ser maior ainda, né? Entende? Foda, né? Então, tipo assim, quando eu recebi a notícia que ele faleceu, mano, eu não fiquei. Eu não chorei, fiquei emocionado. Eu fiquei, tipo assim, caralho, né, mano? Sabe o quê? Ele já tava, já, tipo, preparando o terreno. Entendeu? Ele já tava preparando o terreno. Caralho, como é que a SBT vai trabalhar sem eu lá? Tipo assim, tá ligado? Entende? Todo empresário, ele faz isso. Empresário grande, tá ligado? Todo empresário grande, quando ele percebe, tá ali, né, mano? É doença pra caralho, né, mano? Gasta dinheiro com bagulho, não resolve. Ele começa a deixar o barco ser tocado. Entende, mano? E ele fez isso já tem um tempo, viu, mano? Que ele fez isso aí. Já, eu vou chutar aqui quase uma década, tá ligado? Entendeu? Uns 10 anos pra trás aí, ele tipo assim, ó. Se vira vocês aí. E de vez em quando eu vou dar uma ideia. Tipo assim, tá ligado? Entende, mano? Então, mano, é a mesma coisa do Faustão, tá ligado? Eu dei a sorte de assistir o Domingão de Faustão ali, mano. 92, 93, 94, entendeu? Eu dei a sorte de ver, entende? 95, 96, entende? Década de 90. Não é à toa que a galera elogia, né? A galera fala, caralho, a década de 90, a TV brasileira, ela foi, né, grandiosa. Artistas, música de qualidade, apresentações. Aí tu vai para Hollywood. Os filmes da década de 90 era muito mais interessante. Animação, desenho, né? Tinha um roteiro mais elaborado. Os atores, pô, caralho, olha os atores da Globo na década de 90. Entende? Ator da Globo na década de 90. Aí tu pega os atores agora de 2020, 2010. A mesma capacidade. Entende? A mesma capacidade que o ator de hoje tem, 2010, 2020, tá ligado? A mesma capacidade dos atores da década de 80 e 90. Só que tem uma diferença. Tem uma diferença, sabe qual é? Hoje os atores esqueceu de atuar. Aí a galera vem, né? Ah, eu vou defender meu time, o meu lado, a minha cor de da, né? A minha camisa é mais bonita que a dele lá, que a dela, entende? Entende, mano? O que tá, mano, estragando a TV brasileira é isso. Hollywood também. Os atores, ótima qualidade, né? Novela da Globo, hoje. Os atores têm qualidade, mas você já prestou atenção? A galera pega o roteiro e não atua. Ah, eu vou ler o roteiro. Ah, mas quer saber de uma coisa? Eu não vou atuar, não. Deixa o roteiro de lado. Vamos focar no público, que é vocês. O que é que vocês querem?
que eu mostre essa tampinha aqui e fale que ela é quadrada e é da cor amarela? É isso que vocês querem? Vocês querem que eu pegue aqui, né? 4 mais 1. Qual é o resultado que vocês querem que eu fale? É 8? Tá bom, 4 mais 1 é 8. Entende, mano? Hoje os atores eles estão de acordo com a necessidade de vocês, público. É o público que faz os bagulho. Por quê? É vocês aí que mantêm a audiência. É vocês que compram produto. Tá ligado? Se do nada eu puxar uma lata de Guaraná aqui agora, Guaraná, refrigerante, não é eu que vou comprar, tá ligado? É vocês, mano, entendeu? Então, pra eu vender aqui a lata de Guaraná, se a necessidade de vocês for, né? Olha, 2 mais 1 é 78. E aí, mano? Eu sei que 2 mais 1 é 3, tá ligado? Eu, Ricardo. Mas o público quer isso? Eu não vou falar que 2 mais 1 é 78. Então, logo, eu não vou mostrar o Guaraná aqui, tá ligado? Entendeu? Guaraná que se foda. Entende, brother? A diferença é essa, tá ligado? Os mesmos atores hoje das emissoras têm a mesma qualidade dos atores lá, mano, da década de 80, 90. A diferença é essa, tá ligado? Lá, década de 90, 80, 70, a galera lia o roteiro e fazia um filme. Atuava dentro do teatro, cantava a letra de uma música. E hoje a galera não consegue fazer isso, tá ligado? Entende? Tem capacidade, mas não faz. É que nem os caras que escrevem letra de funk, tá ligado? É a mesma coisa. Né? Todo letrista de funk hoje tem capacidade, mas ele só escreve merda, tá ligado? Enfia a caneta no cu e fica lá, né? Por quê? Porque é isso que vocês querem, mano. Tá ligado? Quando eu falo vocês, não é você que tá aqui agora, não, é. Mas é no modo geral, entende? A galera, o público, ele quer merda. Porcaria, tá ligado? Entendeu? É isso que vende. Entende, mano? Entendeu? É foda, entendeu?
Já tem um tempo, né, que eu tava querendo criar algum conteúdo em cima do Fallout London, né? Não tô com paciência para jogar ele, entendeu? Entende, mano? Aqui é onde eu baixo o jogo pirata, tá no Torrent, tá ligado? Já tem ele lá. Tá aqui, ó. Se liga aqui, ó. Já tá lá o bagulho, tá ligado? Tá aqui, ó. Você vai lá no aqui, ó. Skid Row Reloaded, tá aí, né? Aí tu escreve Fallout, mano. Já tá lá o bagulho, entendeu? Já faz tempo, hein? Fallout London, aqui, ó. Né? O bagulho já tá aí, ó, tá vendo? Já destravado, atualizado e o caralho, tá aí, ó, entendeu? Só que, tipo, mano, não tô com paciência pra jogar videogame. E esse que é um problema, não pra mim, tá ligado, né? Mas aqui, né, pro meu Facebook, né, meu YouTube, né? Eu preciso, mano, fazer gameplay aqui no Facebook e lá no YouTube também. Só que, caralho, mano, tá. Claro que, né, mano, eu vou fazer gameplay, né, e tal, mas falar que eu tenho vontade para fazer isso, gosto, tesão, roladura, não, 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 tá ligado? Entendeu? A diferença é essa, né? Então tá aí, né, falou Tilondo, eu não, mano, ó, pra você ver, tá ligado? Eu não tô acompanhando, mano, a indústria dos games ao pé da letra, tá ligado? Entendeu? Não tô acompanhando. Isso aí foi anunciado há um tempo aí para trás, eu não percebi. Quando eu dei conta, já tava o jogo já lançado, tá ligado? Entendeu? Fallout London, né? Até o Fallout 4, mano, e eu peguei o lançamento, entendeu? Lançava lá o 3, o New Vegas, o 4, né? Antes teve o Fallout do Play 1, do PC, tá ligado? Então. Aí, mano, aí quando eu comecei né, mano, a trabalhar aqui, né, de fato, quando eu virei um criador de conteúdo. A vontade que eu tinha de jogar videogame, mano, foi pro saco, tá ligado? Então tá aí, né? Fallout London, né? Eu tava aqui já. Eu tava tipo, caralho, como é que eu vou falar sobre Fallout London, né, mano, né? A experiência que eu tenho é o 4, né? O Fallout 4 eu tenho experiência, né? O 3, o New Vegas também, né? Entendeu? Mas vamos olhar. Eu tô com o vídeo aí, né, mano, da review. Vamos trocar uma ideia aqui, né, mano? Sei lá, tá ligado, né? Aí, ó, né? Oh, e outra, hein, mano, ele tá com o mesmo aspecto do 4, né? E do 76, tá ligado, né? Cara, em time que tá ganhando não se mexe, entendeu? Fallout 76, ele deu uma pequena capotada na questão ali ou online, tá ligado, entendeu? Mas é em si, Fallout 76, ele tem tudo aquilo que tá lá no 3, no 4 e no New Vegas. Lógico que ele não consegue, né? Ser melhor do que o New Vegas, o 4 não consegue superar o New Vegas, tá ligado? Né? Ele tem gráfico avançado, né? Ambientação, o mundo do 4, ele é, né, mano? Ele é maior porque a tecnologia, entende? Mas, né, o conceito do Fallout, ele tá no 3, né? O mesmo conceito do primeiro e do segundo, ele tá no 3, no New Vegas, no 4, no 76, né? E tá agora no London, entende? A essência, lembra aquilo que eu falei agora? Time que tá de ganhando não se mexe, tá ligado, né? A essência do Fallout é isso aí, entendeu? London, né? Então a gente já tem o quê? Um local. London é o quê? Eu acho que é Inglaterra, né, mano? Ou é Canadá, não sei. Eu não vou pesquisar, tá ligado? Então, tipo assim. Né? É a primeira vez que. É, primeira vez não, né? Teve o New Vegas, né? Tipo assim. Fallout New Vegas, então, você tem um nome ali, né? Já é algo pra tu. O mapa, ele tem. Né? Porra, se o título tá New Vegas, então o mapa tem que ter relação com alguma coisa, né? New Vegas, né? Agora é London, entendeu? Eu, mano, eu, Ricardo, particularmente, eu não gosto quando Fallout faz isso, tá ligado, né, mano? Ah, Fallout Guarujá, né? Fallout Carapicuíba, não tem, né? Ah, Fallout Praia Grande, mano. Entende, brother? Eu prefiro que seja Fallout só e coloca lá um nome qualquer, tá ligado? Mas, né? Né? Gosto aqui nem cu, né? Cada um tem o seu, né? Entendeu?
Então tá aí, né? Lógico que tá muito bom, né? Eu não joguei, mas eu tô vendo o bagulho. E eu tô sentindo a essência do 3, do New Vegas e do 4. E também do 76, né? Fallout, é? Fallout. Ou seja, é do caralho, tá? Essa parte aí, mano, é bug, tá ligado? O jogo da Bethesda sempre tem bug, tá vendo aí, né? Tá sem a arma, entendeu? Ele deve estar falando essa situação, né? Entendeu? Cara, Bethesda, Skyrim, entende, brother? Esse bagulho aí falou, então. Mano, vai ter bug, filhote. Não é à toa que tem uma comunidade, entende? Tem uma comunidade lá, o Nexus Mode, que os caras sempre tá de olho, né, mano? Pra poder arrumar, entende? Entendeu? Né, mano? É, mano, até, ó, na época que eu jogava videogame, mano, eu gostava o 4, né, entendeu? No 4, mano, eu jogava muito videogame, né? Chegava do trabalho, eu não ia transar, tá ligado? Não, vou fazer amor não, tá ligado, entendeu? Eu vou jogar Fallout 4, entende, entendeu? Mas hoje, mano, eu já não transo e também não jogo videogame, entende? É ali, né, mano? Então é o seguinte, né, mano? Então, aí hoje, né, mano? Hoje eu fiz caminhada, né? Calor, mano, entendeu? Se aqui no Guarujá tiver calor abafado, é caminhada que vai, né, mano? Entendeu? Aí eu meti ali, foi o quê? Foi coisa rápida, né? Eu puxei o quê? Qu quase 5 km, né? 4. Tipo assim, quase 5, né? Entendeu? Aí eu fui no mercado, né? Comprar arroz e feijão, né? Caralho, mano, eu achei 1 quilo de arroz por R$ 5, entendeu? 1 quilo de arroz, R$ 5, mano. Eu comprei 2 pacotes, mano. Porra, entendeu? Vai ficar um bom tempo comigo, né? Amanhã é domingo, né? Então, eu vou fazer 500 gramas de feijão amanhã, né? E já vou colocar no congelador, entende? Entendeu? Cara, se for para escolher feijão ou arroz, mano, eu prefiro feijão, tá ligado? Tipo assim. Ó, se liga, ó. Se liga, hein? Se você botar na minha reta, ó, o recado, tem aqui feijão, arroz e miojo. Escolhe dois pra tu comer. Mano, eu vou escolher feijão e miojo. Arroz não, tá ligado? Então. Aí hoje eu comprei o quê, mano? É 2 kg, né, de feijão, né? E, mano, eu vou ficar tipo uns 4 meses ou 3, tá ligado? Entende, mano? É, mano. Aí se liga, é. Segunda-feira, mano, eu vou comprar arroz quando eu ver que tá 3,50, 1 quilo, tá ligado, né? 3 mangos, senão 2,99, né? Barra do Seu Zé, ô Eduardo, fa falou um lugar que vende arroz barato aí, mano? Arroz barato aí, motor, conhece algum lugar, mano? Que vende arroz barato? Porque tá foda, mano. Um quilo de arroz, né? Eu quero pagar no máximo R$ 4. 3,50, ou senão 2,99, tá ligado? Aí hoje eu comprei 2 kg de feijão, né? Entendeu? Comprei 2 kg de feijão. Cada um foi 4,99. Foi de boa, tá ligado? Agora, mano, a missão é arroz. Eu tenho que achar arroz, tá ligado, né? Será que eu vou ter que ir lá no Perequê, mano, comprar arroz? É foda, né, mano? Caralho. Mas é exatamente, ô Eduardo. É isso. Não existe, né, mano? Não existe arroz barato, e isso que é o foda, né, mano? Apesar, motor, apesar, mano, que no Atacadão, sabe, Atacadão, tá ligado, né? Às vezes tem umas promoções lá bizarras, né, mano? Né? Às vezes, né, mano?
Oh, caralho, mano, olha os preços que eu achei, tá ligado? Olha lá, 7,59 aí no Perequê, 1 quilo, né, mano? Então, é isso aí. É esse preço que eu ia falar. O preto, pô, já é interessante, mas é Camil ou é Qualital, Eduardo? É Camil ou Qualital? Porra, é interessante, hein, mano? Eu tô achando que é Qualital isso aí, ó. Não, Eduardo, isso é Qualital. Feijão preto, 7,59, mano. Porque o Camil, ele tá batendo quase 10, filhote. Tá ligado? Entende, mano? É o Camil. Porra, tá interessante, mano. 7,59 o preto, pô. Aí, motor, tá interessante. O Camil, ele é o melhor. Melhor feijão, né, mano? A mulher falou que tá barato. Tá barato, né? A polícia. A mulher não, a polícia. Ô, Eduardo, porra. É a polícia, né? A polícia falou que tá barato. Tá, mano? Sabe, Eduardo, todo mercado que eu entro, mano. Eu já vou direto, não tem, mano? Né? Caralho, pá, né? Que nem hoje eu comprei dois feijão, né? Eu comprei 2 quilos de feijão, pá, né? Paguei R$ 5 em cada pacotinho, né? Entendeu? Já tô suave, né, mano, né? Agora, na segunda-feira, eu tenho que procurar arroz, né, mano? Entendeu? Eu vou ter que apelar, Eduardo. Vou ter que procurar lá no Mercado Dia, mano. No dia lá do final do Vicente Carvalho. Ali sempre tem promoção, tá ligado? Mercadão atacadista, então, mano. É interessante. Aí, Eduardo, aí é vocês três, né, mano? É você, a polícia e o de menor, né? Então, eu acho que vocês conseguem ficar com 10 quilos de cada, né, motor? Fica um mês de boa, né? É três pessoas aí, né, mano? Consegue ficar, tipo assim, 10 quilos de arroz e 10 de feijão. Eu acho, né, mano? Eu acho, né? Caralho, mano, eu lembro desse dia, mano. Mas é esse dia aí, né? Que ele caiu, né? O bagulho. Essa madeirinha, se liga, mano. Essa madeirinha caiu e ele desceu na água, mano. Foi muito engraçado, entendeu? Mas eu acho que isso aconteceu duas vezes com ele, com o Silvio Santos, né, mano? Que a madeirinha quebra e ele cai, né? Só compra 1 quilo do preto, pois vem 10 quilos. De arroz e três na cesta básica. Ah, cesta básica, entendeu? Ah, então é 10. 10 de arroz e 3 de feijão, entendeu? Entendeu? Aí vocês compram um do preto, né? Ô, Eduardo, e ontem, mano, eu quase que eu trago, mano, o feijão branco, tá ligado? Entendeu? Eu achei uma promoção de feijão branco. Eu encontrei hoje, tá ligado? Tava. O feijão branco, ele tava. Mano, ó, eu cheguei a pegar os dois pacotinhos, tá ligado, né? Ele tava 3. Como que era, mano? Era 4 e. Feijão branco, né? Era 4,50. Sabe? 4,49. Tipo assim, né? Então, só que tem o porém, mano. Era 500 gramas. Entende, mano? Era o feijão branco 500 gramas. Eu tava com o pacote na mão. Aí do nada, mano. Eu fui lá no corredor, né, mano? Do. Que tem feijão padrão, né? Normal, né? Aí tava lá, mano. Tava, porra, R$ 5, 1 quilo, né? Do feijão da marca Tempero, se eu não me engano, né? Tava R$ 5. Aí eu peguei, eu cancelei, né, mano? Cancelei o feijão branco, entendeu? E eu tava interessado de fazer um feijão branco, né, mano? É interessante. E eu também gosto, ô Eduardo, eu gosto de misturar, tá ligado? Entendeu? Às vezes eu pego e misturo feijão preto com. Entende, mano? Com lentilha ou com alguma outra coisa, tá ligado? Na mesma panela, entende, mano? Entendeu? Na mesma panela. Eu tenho essas manias, né, entendeu? Agora eu vou esperar segunda-feira, mano. Agora falta só comprar arroz, tá ligado, né, mano? Comprar arroz e ficar, né? Comprar o arroz aí eu fico legal, né? Ó o homem do baú aí, ó, né? O homem do baú já não está mais. Ele morava no Perequê, tá ligado? Esse rapaz aí, ó. Baú, tá ligado?
E aí, mano, sobre o Silvio Santos, né, mano? Caralho, mano, se liga, eu recebi a notícia pela Rádio Bandeirante, tá ligado? Foi hoje, foi. E tipo assim, tá ligado? Eu acho que, mano, a família Bravanel anunciou a morte dele e eu já escutei no rádio, porque, mano, caralho, ó. Eu escutei no rádio, né, mano? Eu acho que foi o filho do Datena, né? Aí na hora o que que eu fiz, mano? Eu fui pra internet, tá ligado, né? Aí eu peguei o celular, né? Não tinha ninguém falando de morte do Silvio Santos, brother, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Tipo assim, caralho, eu acho que a Bandeirante, mano. A Bandeirante no Brasil inteiro, eu acho que ela foi a primeira, mano. E outra coisa, o Silvio Santos, ele não queria que o SBT ficasse, mano, fazendo homenagem pra ele, entende? Não, não. Tanto é que parece que o SBT não parou a programação, tá ligado? Entende? Entendeu? Entendeu? Se eu não me engano, o SBT hoje não parou a programação. Mas é lógico, né, mano? Que vai ter programas que vai elogiar, que nem, porra, o do Danilo Gentili, né, mano? Hoje é sábado, mano. É claro que a galera vai, durante o programa, vai fazer homenagem. Mas é interessante que o Silvio Santos, ele não queria isso, viu, brother? Entendeu? Entendeu, mano? Silvio Santos, ele não queria que quando ele morresse, a galera ficasse triste, tá ligado? Fazendo homenagem. Não, não, entendeu? Não, não, entendeu? Agora vamos, né, mano? Vamos ver o que que vai. Que nem, porra, Danilo Gentili vai ser. Hoje não tem Danilo Gentili nem amanhã, né? Segunda-feira, tá ligado, mano? Com certeza o Danilo Gentili ele vai meter tipo uma live, tá ligado? Entendeu, mano? Que o programa dele é gravado, né, mano? Caralho, esse bagulho aqui, mano, ó. Eu lembro, mano, ó. Eu lembro disso aqui, ó. Disso aqui, ó. Esse bagulho aí, ó. Isso aqui, mano, é Porta da Esperança. Caralho, mano, eu era bem cabeçulinha, tá ligado? Eu lembro desse bagulho aí, ó. Oh, e outra, mano, tinha o programa lá, ó. Como que é, mano? Caralho, esqueci, mano. Quer ver, ó? Não, mano, isso aí era a Porta da Esperança. Sabe por quê? O Sérgio Malandro, ele tinha a Porta dos Desesperados. Pegou a visão? Pegou a visão, né? Aqui, ó, se liga, ó. Porta dos Desesperados. Isso aqui era Sérgio Malandro, tá ligado? Entendeu? Era tipo uma paródia, né? Com Porta dos Desesperados. Quer dizer, né? Porta dos. Como é que fala? Ó, aqui, ó. Esse bagulho aí, ó. Tá vendo? Entende, mano? Isso aí já é Sérgio Malandro. Entendeu? Só que, né? Tá muito. Diminuiu, ó. É porta. Aí abria a porta e vinha. Ou você ganhava um presente, mano. Ou senão tu ganhava um. Saía um. Aqueles gorila, não tem macaco, tá ligado, né, mano? Né? Saiu um macaco gigante de lá de dentro, entendeu? Aí as crianças ficavam chorando. Entendeu, mano? Eu lembro dessa época aí, mano. Eu lembro, tá ligado? Mano, outro programa que eu tenho lembrança, mano, é o dos namorados, não tem, mano? Então, é o programa dos. O casal ia lá, né, mano? Era um banco, era o cenário todo rosa, tá ligado? E aí o casal que namorasse ganhava um passeio, uma viagem, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Mas é foda, eu tô com medo de rodar aqui, mano. Aí o SBT vai derrubar a nossa live, tá ligado? Eu tô com medo disso. E aí eu pego, rodo o bagulho aqui pra nós, né, mano? O vídeo, né, mano? Entendeu? Aí eu rodo o vídeo aqui pra nós, o SBT vem e bloqueia eu. Eu fico chateado, né, mano? Porra, né? Ó, daqui a pouco vai ter gameplay, né, mano? Batman, né? Batman. E eu tô numa situação lá que o Batman, mano, ele tá quase pra morrer, tá ligado? Entendeu? A situação que eu tô, senhores, senhores. Eu tô numa situação lá que o Batman, mano, ele.
É, você tem que pegar quatro cilindros de gás, tá ligado? Devagarzinho, né? Aí você leva devagar, coloca lá no bagulho para tirar o gás. Se tu for rápido demais, dá game over. Entendeu, mano? Eu tô nessa situação, tá ligado? E aí, amigão, você vai atirar em nós? Porra, aí é foda, hein, mano? Olha aí. Tu vê, né, mano? Esse cara aí virou lenda, né, mano? Virou lenda, né, mano? E virou um meme também, né, mano? Olha lá, tu vê, né? Ficou famosinho, né, mano? Olha lá, né? O nome dele eu não consigo ler, tá aqui, né? O nome dele, né? Eu acho que o nome dele é Eduardo Costa, tá ligado? Bombado, né, cara? Caralho, mano, pode crer, mano. Será que o motor tá aqui ainda? Quer ver, ó? Sabe um bagulho que eu me lembrei, mano, lá da época de Play 1? É, o João ontem no mercado, ele é açougueiro. Isso é interessante, o João, né? João Valério, né? João Valério. Ô, Eduardo, ele tem Facebook, mano? João tem, mano? Será que ele tem Facebook, mano? Caralho, ô, a vez que eu fui lá no Chiquinho. Eu queria ver o João Valério na rua, mas eu não consegui ver não, tá ligado? Eu não consegui ver o João Valério na rua não, mano. Sabe o motor, se lembra um jogo de sinuca que tinha no Play 1, mano? Você lembra? Se lembra, mano? Ô, João Valério, você se lembra um jogo que tinha no Play 1, mano, de sinuca? Que eu lembro que o Lelo tinha o 3, tá ligado? O Eduardo, o Lelo, ele tinha o terceiro jogo, tá ligado, né? Entende, mano? Eu tava lembrando que, né, no Play 1 tem um jogo virtual de sinuca, tá ligado? Mas eu não lembro o nome do bagulho, entende, mano? Então, eu lembro que o Lelo, ele tinha o terceiro. Era o número 3, tá ligado, né? Era alguma coisa sinuca 3. Eu não vou lembrar o que agora, né? Então, faz tempo, só que foi banido na época, não sei se fez outro, né? Rapaz, ele tinha faz tempo, só que foi banido na época, não sei se fez outro. É, mano, era um. Se eu te contar o motivo, tu não vai acreditar, mano. Então, caralho, né, mano? Sinuca, snooker, né, mano? Eu não vou lembrar o nome, né? Eu não vou lembrar o nome do bagulho, né, mano? Porra, né? Era alguma coisa e strike, sei lá, né, mano? Né, mano? Alguma coisa. Ele aí, o João Valério aí, ó. Não falei, mano? Ele aí, ó. Ó. Açougueiro. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Cara, e eu tive. Ó, eu pegava esse jogo com o Lelo, mano. E eu também. Depois eu tive ele, porque é muito bom. Esse jogo é muito bom, tá ligado, né, mano? Vou te mandar no zap. Manda. Manda lá, pô. Cadê? Eu vou lá pegar o celular lá.